Fala pessoal, tudo beleza? Tô fazendo esse vídeo hoje aqui para mostrar para vocês aqui, né, que eu tô limpando o eixo de balancins aqui do motorzinho do Fusca aqui. E aqui é o seguinte, eu desmontei tudo, né? Tirei todos os araminhos que travam eles, os calços, os balancins e deixei de molho na gasolina aí. Por uns 2 dias aí. E agora eu vou soltar todos os parafusos de regulagem, todas as porcas aqui, e vou deixar de molho mais um dia pelo menos aí no solupan, para ele soltar bem, desencrustar bem a carbonização que tem, né? Inclusive aí uma dica importante aí que eu fiz, eu marquei eles. Esse daqui. Fiz uma marca aqui com pulsão para na hora de montar ele no nas varetas certas lá, pra não dar nenhum problema de regulagem depois. Então, pessoal, o produto é esse aqui. Eu vou colocar aqui na peça até preencher aqui, né? Deixar ele de molho. Vou dar uma mexida aqui nele. Uma dica importante, pessoal, eu ia colocar tudo de molho, mas aí eu tirei as arruelas de encosto, porque elas são de poliuretano, um material aqui de plástico, que se eu colocar aqui o produto vai corroer, né? Então deixa só as partes de ferro mesmo. E vai ficar de molho aí um tempo até soltar toda. Não sei se dá pra mostrar. Mas já começa a agir já. Tá soltando umas bolhas. O produto é bem forte mesmo. Olha lá. Aí o produto reagindo aí, bem forte mesmo, vai desencrustando tudo, pessoal. Aí, pessoal, depois que eu deixei aquele tempo lá de molho lá no produto, podem ver aí que tirou bastante aquela marca de carbonização que tinha neles aí. Deu uma melhorada legal aí no aspecto dos balancins. E soltou também aqui a rosca aqui que estava presa, né? Aqui as molinhas, o encosto aqui, o calço, né? Melhorou também bastante. E agora é só montar ele aqui. Eu deixei aqui no óleo protetivo aqui. E agora é só montar, pessoal. Olha aí, pessoal, terminei de montar o balancinho aqui. Notem que saiu bem aquela carbonização que tinha nele. Agora é só montar aqui no cabeçote. Se eu consigo fazer com uma mão só. Certas varetas aqui. Com uma mão só não vai dar pra fazer, né? Só posicionar elas aqui, pessoal. Mesma coisa, essa. Com duas porcas
Uma em cada prisioneiro aqui. Olha, pessoal, consegui arrumar duas arruelas aqui, coube certo aqui. Agora vamos colocar outra aqui. Mais uma aqui. Bem, pessoal, agora eu regulei o torquímetro em 2,5 kg. Quilograma força metro, não sei se dá pra. Vou apertar essas duas porcas aqui no torque especificado. Olha aí, pessoal, já foi torneado aqui com 2,5 kg. O próximo passo agora é regular as válvulas, colocar a junta e colocar a tampa e a mola. E é isso aí, pessoal. Obrigado.